Oi meus amores, iniciando mais um vídeo pro canal. O vídeo de hoje tá um vídeo muito legal. Se você não é inscrito, já se inscreve e ativa o sininho das notificações. Vou gravar pra vocês a segunda fogueira desse ano. Essa fogueira já tá montada. Vou gravar pra vocês, arrume-se comigo, mostrando a maquiagem que eu vou fazer, que vai ser a mesma do outro vídeo, as bandeirinhas. E é isso, gente. Vou mostrar pra vocês que vai ter vídeo no canal do nosso São João. Vai ser o segundo São João, né? Ó, os vizinhos já montaram as fogueiras deles. Acho que nós fomos o último vídeo. Essa segunda fogueira é de São Pedro. São Pedro é aquele santo, gente. Não sei se vocês já ouviram falar dele. Aquele santo que tem uma ovelhinha no colo. Uma ovelha, né? Aí nós já estamos. No caso, já tá começando. Meu pai começou foi cedo a montar a fogueira. Aí, gente, eu vou gravar pra vocês mostrando a roupa que eu vou usar. Vou fazer também a maquiagem. Gente, eu vou usar a mesma maquiagem do outro vídeo. Fazer aquelas bandeirinhas. E ó, tô sendo a minha penteadeira. Tá bagunçada, cheia de poeira, cheia de cisco. Minha cama nem se conta que eu nem arrumei. Mas é isso. Aí eu vou fazer o arrume-se comigo, né? Vestindo a roupa. Fazendo a maquiagem pra vocês. Então, gente, se você já gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar muito like e se inscrever no canal. Pra estar recebendo os vídeos. O YouTube já tá mandando meus vídeos pra vocês. Ó, já tem outro vizinho montando a fogueira. Ó, ali tem a nossa. Aí o vizinho, ó, o outro vizinho lá no final já montou. Aí tem os outros vizinhos ali pra frente, né? Deixa eu mostrar pra vocês. Agora a gente vai começar a apagar a água. Todas essas casas aqui, ó, até lá na esquina vai pagar. Então é isso, gente. No outro vídeo eu não mostrei montando a fogueira, mas agora eu tô mostrando, né? Tá ficando muito linda essa fogueira. Até a vizinha aqui fez tipo um pau, o pau da bandeira. Aí tem o pau bem grandão. E lá em cima a bandeira do santo. Com o santo que eu falei pra vocês, ó, lá em cima aqui, ó. O pau com a bandeira.